Lançamento foi na frente. Ó, o Rodolfo aí, escapou, bateu! Gol! Rodolfo foi lá pra marcar! O lançamento surgiu pra ele. Não conseguiu Adalberto acompanhar. Coloca no fundo da rede de novo. Lance pra você curtir. Sai pra comemorar o primeiro gol no jogo. Vinícius mandou à frente pro Rodolfo. Condição, rolou pra trás. Samuel! Gol! Se articulou bem no ataque. Rodolfo, o passe do Rodolfo açucarado. Que assistência espetacular! Passe na frente pro Rodolfo. Ele contra o João Paulo. Tá sozinho nessa, Rodolfo. Conseguiu o passe bom pro Cleiton Domingues. Invadiu a área, fez o passe pro Vinícius. Pra fora! Boa jogada do Rodolfo. Olha a visão de jogo pro Cleiton. Vai tentando trazer a jogada pro meio. Buscou lá na frente a infiltração do Rodolfo. Ganhou o lance, pintou o gol! Rodolfo, a bola metida na entrada da área, o Rodolfo protegeu, ganhou na dividida e bateu forte, cruzado para vencer o goleiro Renan. Deu de presente a bola para o Vinícius, passou Cleiton Domingues, correu na área, bateu para o gol, olha o rebote do Renan, voltou, chute do Rodolfo. Gol! É de Rodolfo. Duas vezes Rodolfo, 2 para o capivariano, 0 para o Caxias. Pedro Henrique. Esse é o Rodolfo. Bandeirinha estava de olho na bola ali. Cleiton, Vinícius. Olha que bola boa, olha que chegada boa. Olha o Cleiton! Dominou, armou o cruzamento, preferiu a finta. Controla a bola, gira, encontra pela frente o Rodolfo. Botou velocidade. Tem o Rodolfo, sempre pra ele, vem na direita. Tá mais aberto, vai bater rasteiro. Gol! Pro Rodolfo, foi lá, bateu cruzado e o Francis estava atrás. We'll be right back.
Pedro Henrique encostou ali na lateral, ele foi levando sozinho o Vinícius. O toque pro Cleiton. Domingos voltou, a batida do Rodolfo! Gol! Rodolfo, um gol chorado. Faz 1-0 para o Capivariano diante do Marília. Aí o Capivariano vai para cima com o Rodolfo. Recebeu Vinícius, invadiu, fuzilou, perna esquerda, desvio, linha de fundo, escanteio para o Capivariano.